Já amanheceu. Ai, essa dor de cabeça ela não para. Ah, eu não sei o que pode estar acontecendo. Ai, desde quando eu acordei. Ai, minha cabeça. Não para essas dores de cabeça. Alguns sonhos meio esquisito. Ai, eu acho que pode ter a ver com aquela noite que. Ai, o Michael desapareceu. Mas beleza, eu tenho que continuar. Aqueles. Não sei o que era aquele negócio. Aqueles caras que queriam me bater, eu não sei o que eles eram. Eles já desapareceram, né? Pelo jeito eles só andam à noite aqui mesmo. Mas tudo bem. Tá. Vamos continuar. Ai. Ai, eu queria tanto achar o Michael, velho. Ai, será que ele não. Ai, não sei, meu. Eu não sei nem que ano que a gente tá. Ai, meu Deus do céu, calma. Vamos continuar. Michael! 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 Mas se fosse pra ele ouvir, ele já teria me falado. Ai, como que eu queria meu melhor amigo aqui. Mas o Michael não queria que eu chorasse. Vamos seguir em frente, vamos seguir em frente. Opa, que é isso? Tem alguém vivo? Calma, será que tem alguém me observando? Em algum lugar? Calma, pode ser que sim, pode ser que não. Mas se alguém colocou essa plaquinha aqui, essa mensagem, alguém tá vivo, ele quis se comunicar com alguém. Alô? Tem alguém aqui? Alô? Tá ficando de noite também. Ai, ferrou. Tem mais algumas plaquinhas aqui do lado, calma. Deixa eu ver. Se tiver alguém vivo, vá até a ponte. Do outro lado da cidade. Nossa, é do outro lado da cidade. Caraca. Vá até a ponte do outro lado da cidade. Meu nome é Bianca. Por favor, me ajude. É uma mulher. É uma mulher. Aqui é o ano. Será que hoje é dia 15/6/2001? Se a gente tá em 2001, passou já 6 anos! Eu dormi 6 anos! Eu fiquei 6 anos da minha vida dormindo! Não é possível. Não é possível, cara. Não é possível, mano. Não é possível. Tá. Eu vou levar essas plaquinhas aqui. Eu vou levar esse aqui como prova pra ela. Pra mostrar que eu vi que ela tava aqui. Calma, vamos levar aqui. Ela vai conseguir ler, vai. Não sei, eu vou levar isso. Calma. É isso daqui, tá? Então a gente tá em 2001. Isso explica os prédios. Tudo, tudo gigantesco aqui. Tá, ela quer que eu vá pro outro lado da ponte. Do outro lado da cidade. Mas tá à noite. Eu tô com medo, velho. Tô com medo. Calma. Calma. Eu tô ficando com fome também. O que é isso aqui dentro? Aranhas! Eu tenho que achar essa Bianca. Ai, tem outro ser estranho ali. Tem outro ser estranho, vou correr. Corre. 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 Tô morrendo de sede. Ai. Ai, como uma água seria bom agora. Outro ser estranho. Eu acho que isso daqui, não sei, pode ser seres humanos. Não sei. Ai, cara, eu só queria o Michael aqui, mano, vivo comigo. 6 anos que eu passei dormindo. Onde será que é essa ponte que ela falou? 6 anos que da minha vida que eu passei dormindo sem fazer nada. Eu não me lembro de nada.
A única coisa que eu me lembrei é acordar com uma dor de cabeça e ter alguns sonhos meio bizarros. Olha o tanto. Ai, ai, corre. Corre, tem alguns cavalos aqui. Alguns cavalos. Pelo menos eu não tô sozinho. Tem. Ah, calma. Corre. Corre. Calma. Eu preciso achar essa ponte que ela falou. Que ela falou. Bianca! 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 Ai, meu Deus. Será que é essa ponte? Tô ficando com fome. Eu tô com fome. Eu tô com sede. Calma. Vamos seguindo, calma. Calma. Calma, essa pode ser a ponte. Essa pode ser a ponte que ela falou. Essa pode ser a ponte. Ou essa daqui, pode ser essa. Pode ser essa. Mas tem alguns seres aqui. Ai, calma. Calma. Calma, vou ter que fugir. Vou ter que fugir. Esses seres estão vindo pra cima de mim muito rápido, calma. Eu acho que pode ser essa. Pode ser essa ponte. Pode ser essa, calma. Pode ser essa ponte da que a Bianca falou. Calma, eu tenho que achar um jeito de subir nela. Calma. Aqui, aqui. Nossa, eu tô morrendo de fome. Eu tô morrendo de sede também. Será que é essa ponte? Não pode ser. Só pode ser essa. Ai. Tem. Ai, ai. Ele tá atirando em mim, calma. Calma, calma. Bianca! Bianca, sou eu! Eu tô vivo! Bianca! Eu tô vivo! Bianca! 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 Por favor, ajuda! Alguém me ajuda! Eu tô passando mal. Eu tô passando mal. Calma. Calma. Será que essa Bianca, ela sabe de alguma coisa do Maicon? Ela sabe o que aconteceu com ele? Não sei, velho. Oh, tem um... Eu vou pular aqui. Eu vou pular aqui. Eu tenho que ir embora. Eu tenho que ir embora. Eu vou ter que achar essa Bianca de qualquer jeito. Essa Bianca, ela deve saber. Não sei. Será que ela sobreviveu a esses 6 anos aqui? Ela sobreviveu? Será que ela sobreviveu? Não sei. Calma, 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 ai, calma, calma, eu tô com medo. Eu preciso achar um pouco de comida. Calma, deixa eu descer por aqui, calma. Calma. Tá, eu vi que cavalo tá vivo, tem cavalos vivos, cavalos já... Ai, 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 minha perna, ai. Tem alguns morcegos vivos também, se for a última opção. Eu vou ter que comer alguns morcegos também. Ai. Mas eu vou ficar por aqui mais ou menos. Ai. Deve ser. É essa ponte. É essa ponte. Calma. É essa ponte. Com certeza é essa ponte. Com certeza. Calma. Só vou pegar essa faca aqui. Porque eu tô morrendo de fome. Só vou pegar um pouco de comida. É essa ponte. Não tem. Tem que ser essa. Tem que ser essa. Não tem outra explicação. Calma. Ai, vaquinha. Desculpa, vaquinha. Mas. Eu tenho que sobreviver. Eu tenho que sobreviver. Me desculpa, vaca. Me desculpa. Eu queria muito uma amiga vaca. Pra mim ficar aqui, pra mim ter alguém, mas... Ou sou eu ou é você, filha. Então me desculpa. Calma. Ai, beleza. Eu acho que tá legal. Tá legal já, eu acho. Tá legal. Eu acho que é essa ponte. Eu acho que é essa ponte. Eu acho que é essa ponte. Calma. Bianca! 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 Por favor, responde! Bianca! Eu vou deixar algumas placas aqui. Bianca. Estou vivo. Meu nome é Gabriel.
vou te esperar todos os dias aqui. Venha rápido. Eu vou deixar essas placas aqui. Eu vou esperar ela aqui todos os dias, não é possível. Ela deve saber alguma coisa. Ela sobreviveu todos esses anos aqui. Ela sobreviveu. Ela sabe de alguma coisa, não é possível, mano. Ela sabe mais do que eu, pelo menos. O que aconteceu, velho? Bianca! Bianca, por favor, velho. Por favor. A minha vida agora está na mão dessa Bianca. Por favor, Bianca.